just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, you just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope and wake up yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on. Bom dia, meninas. Tudo bem com vocês, meninas? Iniciando mais um vídeo hoje. Por aqui, gente. O sol tá meio tímido, sabe? Mas tá muito abafado mesmo. O sol mesmo ainda não saiu, mas tá muito abafado. E já acordei, né? Como vocês viram aí, né? Já escovei dente, fiz um cafezinho. Mamãe e as crianças estão tudo dormindo. Só tá o meu pequenininho, olha. É só eu pular da cama. Gente, ele pula atrás, ele acorda. Aí essa é a mesma rotina, sabe? Eu acordo, faço café. Às vezes, gente, quando dá, eu vou lá embaixo ver minhas sobrinhas, né, gente? Porque eu quase não posto foto delas aqui, né? As gêmeas, mas tão lindas, gente. Tão muito fofas. Aí, pra mim não descer, e as crianças estão gripadas. Então, assim, elas têm baixa imunidade, né, gente? Elas são bem bebezinhas. Então, o Heitor ainda tá tossindo um pouco, o Iago melhorou. O Heitor ainda tá tossindo. Então, eu sempre desço, deixo eles aqui em cima. Aí, meu plano hoje era acordar como sempre. Acordar aí devagarinho lá embaixo um pouquinho. Só que hoje não deu. Heitor Lucas acordou junto comigo. Pulei da cama, ele pulou também. Mas tá muito fofinho, gente. Tô muito gostosinha, já tô engordando, já tá bem diferente. E, gente, hoje eu quero tirar o dia. O café tá lá, dando uma esfriada, que às vezes eu deixo lá o meu lá esfriando um pouco. Eu não gosto de café muito quente, não. É, aí tem pão, hoje eu vou fazer pão na frigideira pra mamãe. Mário, o que é pão na frigideira? Gente, eu só passo um pouquinho de manteiga. Mamãe não pode comer manteiga. Então, eu só dou uma aquecida mais ou menos na frigideira e boto o pão na frigideira e vai esquenta. E eu acho que vou fazer uma crepioca pra mim, pra Mariar. Iago toma chocolate, Heitor toma mucilom. A mãe já foi trabalhar. E, gente, hoje eu vou pegar essas janelas pra limpar. Minha janela, gente, não é blindex, tá? Minha janela é de alumínio e vidro. Então, elas são bem chatas. Pra limpar, mas, gente, vou dar pelo menos uma limpada, tirar um pouco as marcas de mão. Então, eu tenho três janelas, né, dessa aqui. Tenho essa, né, tem essa aqui. E a do quarto de Iaga e do quarto de Mariá. Então, eu vou limpar as três hoje. E ao decorrer do dia, vamos vendo o que vai acontecendo, né. A amor disse que ia tirar pra minha prateleira hoje lá do lugar. Tá, meninas, eu vou trocar. Tá realmente do jeito que a geladeira ficou ali, dá pra mim usar a pia, não molha a geladeira. Mas, em compensação, se alguém quiser abrir a geladeira, realmente fica difícil. Tô ouvindo o chorinho das meninas, ó. Doida pra ir lá, mas não tem ninguém acordado pra ficar com o Heitor Lucas.
Gente, elas são muito boazinhas. Só chora quando querem tomar banho, quando querem mamar. São muito boazinhas. São uma benção. Aí, gente, a amor vai trocar mesmo, tá? Então, a amor vai chegar a geladeira mais pra perto da porta do meu quarto e vai colocar a estante, as prateleiras num cantinho. Tá, e é isso, gente. Já fiz café, né? Então, vou lá tomar um cafezinho e depois eu volto falar mais um pouquinho com vocês. O dia hoje vai ser abençoado, eu creio, na minha e na sua vida, tá? Fica na paz do Senhor até daqui a pouco. Gente, não tem aquele momento que você come e bate um desânimo? Eu tô assim, sabe? Acabei de comer uma crepioca com um copo de café com leite. Uma xícara, né, de café com leite. Aí, gente, sobre a limpeza, gente, eu esqueci de falar com você. Vou começar já a limpeza de Natal, tá? Vou pegar as janelas hoje. E aí, cada dia eu vou pegar um cômodo, tá, gente? Por que, Mara, é isso? Gente, porque eu não consigo pegar tudo de vez, entendeu? Eu tenho outras coisas pra fazer. Tenho Cris pra cuidar, tenho mamãe pra ajudar, né, também, fazer a comidinha dela, né. E é assim, gente, quinta-feira mesmo vou ao médico de novo com mamãe. Então vou pegar um cômodo por dia, tá? Então hoje eu vou pegar as três janelas, vou limpar as três janelas, tá? Aí semana que vem eu pego... Semana que vem não. Ai, gente, tô com azia. No próximo vídeo eu já pego a sala, vou limpar, levantar o sofá, vou limpar, vou... Ainda bem que não tem mais estante, né? Agora é painel, então vai ser mais fácil a sala. Então eu vou pegando um cômodo por vez, a faxina de Natal, tá? Por mais que eu não vou passar o Natal em casa, vou viajar, te falei com vocês, tá? Tem um vídeo aí, causou um pouco até de polêmica, tá? Algumas pessoas comentou, em plena coronavírus, a gente viajando. Gente, a nossa família não está com coronavírus. A gente não vai ter contato com outras famílias, com outras pessoas. A gente vai entrar numa van, por isso mesmo nós vamos de van. Vamos entrar numa van aqui. A van só vai parar na casa da minha tia. Vai essa galera, vai toda pra casa da minha tia. E graças a Deus, nenhum de nós estamos com coronavírus. Nem minha tia lá, família da minha tia, está com coronavírus. Então, Natal vai ser na casa da minha tia, tá? Vou filmar pra vocês. E é isso, galera. Tá? Então, acho assim, cada um com a tua vida. Eu jamais colocaria ninguém em risco. Eu, se até o dia da viagem eu gripar, passar mal ou descobrir que sim, que eu estou com coronavírus, jamais eu irei. Jamais. Cancela a viagem na hora, tá? E muito menos também a gente não pode. Eu não posso nem pensar em pegar isso por causa da minha mãe, né? Que tem baixa imunidade, minha mãe é renal crônica. Então, nós vamos entrar numa van, a família, só a família, gente, não vai ninguém de fora, é só a família. A van vai deixar a gente dentro da casa da minha tia, do quintal da minha tia, e lá a gente vai passar o Natal. No domingo, a van vai buscar a gente, vai deixar cada um na sua casa, tá? Então, é isso, galera. Não tô explicando, porque eu acho que cada um com a tua vida, cada um sabe de si, cada um tem... sabe das consequências, né? O coronavírus não é brincadeira, está matando, né? A gente sabe de tudo isso. Só que também não vamos passar nosso Natal, sabe, tristes. Hoje, esse ano foi um ano muito triste, mas foi um ano de vitória. Eu tenho muitas vitórias para contar desse ano. Então nós vamos comemorar sim em família, tá? Não vamos aglomerar em lugar nenhum. Vamos aglomerar em família, só nós. E é isso, meninas. Vamos que vamos. Que Deus, né, abençoe esse dia. Acabei de tomar café. O sol já esquentou de novo. A piscina tá aqui, né? Mas acho que não vou nem tomar banho de piscina. Acho novo. Olha a casa, gente. Como é que já tá? Olha. Tá bem adiantada a casa. Fala baixo. Ai, gente. Por aqui, ó. Tá um roupeiro, ó. Então, botei roupa na corda. Ali tá a piscina. Ai, gente. A água da piscina a gente deixa assim. Quer ver? A gente deixa o cloro, tá vendo? Tem uma pedrinha de cloro aqui dentro pra piscina não ficar aquele cheiro ruim. É quando as crianças entram, a gente tira. Gente, eu vou pegar agora pela janela da sala. Vou pegar a janela da sala, porque na janela lá do quarto de Maria e do quarto de Iago, mamãe tá dormindo de Iago e Maria tá dormindo dela. Aí eu vou começar a limpar da sala, tá? E vou limpando aos poucos. E vamos que vamos, menina. Bird.
sit on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Então, gente, eu limpei as três por fora, sendo que essa eu limpei por dentro e por fora. Tá bem limpinho, tá vendo? Tá bem limpinho. Aí, essa aqui é a da sala, né? Que as crianças estão ali assistindo. Essa é a da sala, já tá limpinha por dentro e por fora. E essa aqui é do quarto de Maria, que tá sem cortina no momento. Ela botou um pano aí, mas vou botar a cortina dela de volta, lavei. Aí, tá vendo? Só limpei por fora. Tem que limpar por dentro. E do quarto de Iago também, aqui, ó. Esse aqui é o quarto de Iago. Também já tá limpo por fora. Agora eu vou lá dentro limpar por dentro. Porque mamãe acordou, gente. Mãe, vem tomar café pra me limpar aí a janela, vem. Vem tomar café pra mim pra ir limpar a janela. Eu já acordo assim, brincando com o Itu, brincando com o Itu. Eu vou aproveitar, gente, vou fazer aqui um... Vou fazer aqui a frigideira daqui, ó. Vou fazer um pãozinho aqui pra ela. Vou fazer um pão aqui pra ela. Essas panelas aqui, gente, tá com comida de ontem, fresquinho. Aí daqui a pouco é hora de fazer um almoço. Preciso comprar as panelas urgentemente, mas por enquanto... Tá tenso. Aí, gente, o pão que eu faço, nada mais, nada menos. Tem um pãozinho de ontem, né? Tá fresquinho. Gente, mas tá molinho mesmo. Ó, tá vendo? Molinho. Eu que gosto. Ela que gosta de comer mesmo, um pãozinho na chapa. Vou fazer dois. Gente, olha como é que meu rosto tá suado. Olha. Tá assim, um máximo, minha vontade de cair naquela piscina. Só que aí a água da piscina já tá gelada. Vocês entendem? Fico pensando, né? A gente às vezes... Tipo assim, né? É só montar a piscina, o tempo esfria. Não sei se vocês são assim aí. Só um pouquinho de manteiga, que ela não pode comer muito manteiga. Aí eu boto um pouquinho, gente, daquele molhinho de alho, não tem? Só um pouquinho também. Vai ficar muito picante. Vem, mãe, tomar café. Calma, Mari. Ela vem devagar mesmo, gente. Eu fico apressando ela assim, que senão ela não sai do quarto. Não. Deixar pelo corpo dela, que ela tá com bastante dificuldade pra andar. Mas se deixar pelo cansaço físico, ela não sai. Eu fico toda hora pressa. Aí ela sai no outro quarto. Deixa aí que eu vou pegar, mãe. Tá. E assim, meninas. Acho que a gente tem nossas mãezinhas, a gente tem que dar valor. Se você não
não mora com a sua, não tem contato com a sua. Meninas, vocês, a gente tem que dar amor, dar valor enquanto a gente tem, sabe? Ou enquanto a gente tem, porque talvez ela vá ou porque a gente vá, né? Hoje em dia, antigamente que falecia mesmo eram os idosos, né, gente? Hoje tem tantas pessoas novas falecendo, né? E às vezes a gente fala assim, ah, a gente tem que dar valor às nossas mães enquanto a gente tem. Ou enquanto elas têm a gente, né? Porque quem sabe, né? Deus leva a gente antes delas ainda. Então, enquanto a gente tem, vamos dar amor. Enquanto a gente está aqui nesse mundo, né? Vamos dar amor, vamos dar carinho. Ah, eu pego a beça no pé de mamãe. Ela sabe que é pro bem dela. Ah, às vezes ela briga, reclama, às vezes ela... Ao mesmo tempo que a gente tá aqui, eu tô pegando o pé dela, a gente tá rindo, tá brincando. Ui! Pronto, meninas, agora eu vou botar o café dela aqui e vou pra lá limpar. Vou colocar aqui nessa parte aqui da mesa. Deixa eu ajeitar a mesa, porque é mais fácil pra ela sentar aqui. E eu vou lá pra dentro, gente. Limpar mais lá pra dentro. Agora eu tô limpando a janela, mano. Uhum. Aproveitando já pro Natal, né? Tô falando com as meninas aqui que a gente tem, vai viajar, mas vai largar a casa lagada. É. Aí eu vou arrumar a minha todinha, deixar ela arrumadinha. Ainda mais que no ano novo nós estamos aqui, né? E o Natal é de uma semana pra outra. Já viu o grupo hoje? Ah, falação de comida. Você viu? É por quê? Mãe, o grupo da família tá uma falação de comida. Não, mas você viu por quê? Eu não gosto de falar nada do grupo. Ai, mas grupo é assim, nem todo mundo vê... É, nem todo mundo vê conversa, não. Às vezes você bota uma conversa, eu boto uma conversa, a conversa fica lá do lado. Fica lá embaixo, ninguém vê. Gente, então eu vou ali limpar. Mamãe vai tomar café agora. Vou ali limpar lá pra dentro, daqui a pouco o dia tá assim, gente. Uma massa muito quente. Muito quente. E a casa dos vizinhos só crescendo. A casa do vizinho, gente, tá quase em ponto de laje. Eu queria mostrar vocês mais, mas não tem como não. Os pedreiros tá ali. Deus abençoe eles, né, gente? Em nome de Jesus, que sejam vizinhos abençoados e que nós sejamos também vizinhos abençoados pra eles. Vamos voltar aqui, gente. Com minha vida, que cuidar da minha vida que é melhor. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Então, meninas, terminei de limpar as janelas. E coloca o desenho. Agora começou. É, terminei de limpar as janelas. Agora vou lá pro quarto, dar uma ajeitada no quarto. A louça aqui, gente, ó. Umas coisinhas ali embaixo, gente, na sujeira não, tá? É as coisas de limpeza que eu não tenho onde colocar porque ficava embaixo do balcão. Quebrei o balcão, né? E começou a guerra aqui, gente. Começou a gritar de criança. E é isso, galera. Mãe, simplesmente, então o Lucas tá vendo desenho desde cedo e agora o Iago quer ver outro desenho, trocou e tá chorando. É assim, uma televisão pra dois, um celular pra dois, que é só o meu celular. Tá, gente? Agora eu vou aqui, ó, arrumar essa bagunça. E vamos, que o dia hoje tá cheio. Gente, vocês devem estar entendendo lá, porque eu posto vídeo segunda, quarta e sexta. E agora eu tô postando dias contrários, terça, quinta. Mas, gente, é assim mesmo, gente. Aqui tá tudo mal loucura. Final do ano é assim, é mal correria. Aí o dia que dá pra gravar... Oi, Heitor! Deixa eu ver aqui, gente, que vocês não merecem essa DR. Vocês não merecem.
like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoor. E Mara gosta também muito, bastante de moela. Vou fazer uma moelinha. Aí vou ver se eu faço ela só no molho ou com batata. Ainda vou decidir. Acho que eu vou botar uma batata. Que aí as crianças também podem comer, né? E tô Lucas e a Maria. Fazer moela, arroz e temperar um feijãozinho. E vai ser isso o almoço. Eu não vou gravar, gente, eu fazendo, porque Heitor Lucas tá ouvindo um Baby Buys, né? Que é desenho. E vai dar direitos autorais. Então. Tá bem alto. Estão lá pra sala lá assistindo. Aí vai dar direitos autorais. Eu vou ficar por aqui mesmo, tá? Eu vou gravar e depois eu mostro. Sem contar que já tem alguém aqui, ó, na fila do celular, querendo um celular. E aqui é isso, gente. É gravando, dando celular a eles, né? Emprestando o celular a eles. E vamos que vamos, gente.